E tivemos nesta manhã de sexta-feira o primeiro treino livre do Grande Prêmio de Abu Dhabi. Tivemos um treino cheio de pilotos novatos na Fórmula 1, conforme a FIA exige, incluindo o nosso piloto brasileiro, o Felipe Drugovic, que mandou muito bem e foi o segundo piloto mais rápido desse treino e o piloto mais rápido entre os novatos. Vou trazer para vocês neste vídeo um breve resumo do que aconteceu nesse treino livre. E não estranhe, conforme falei, tivemos pilotos novatos participando desse treino livre e por causa disso não tivemos Fernando Alonso participando, nem Max Verstappen, nem Sérgio Pérez, nem o Charles Leclerc, nem Norris e nem Lewis Hamilton. Logo no início do treino livre, na transmissão da TV Band, informaram que a McLaren renovou seu contrato com a Mercedes e eles vão utilizar os motores da Mercedes até a temporada de 2030 da Fórmula 1. No começo do treino, tínhamos pilotos utilizando pneus médios e pneus macios. Felipe Drugovic, no começo do treino, chegou a ir para a pista, mas não completou uma volta. Nos 20 primeiros minutos do treino, tínhamos George Russell com o melhor tempo, Yuki Tsunoda com o segundo tempo e Carlos Sainz com o terceiro tempo. Depois, Daniel Ricciardo marcou o segundo tempo e Drugovic finalmente fechou sua primeira volta, marcando o décimo tempo. Tivemos o Jack Doohan, que estava pilotando na Alpine, quase batendo no carro do Logan Sargeant. Logan Sargeant foi cruzar a pista, não sabemos se ele queria entrar nos boxes ou desviar, mas acabou atrapalhando o Jack Doohan e quase tivemos uma batida, e isso está sendo investigado. Depois de 30 minutos do início do treino, tivemos mais pilotos utilizando pneus macios. Estávamos com George Russell com o melhor tempo, e Logan Sargeant com o segundo melhor tempo, os dois com pneus macios, e Oscar Piastri com o terceiro tempo, e Felipe Drugovic com o oitavo tempo, com os pneus médios. Depois Oscar Piastri melhorou o tempo dele, marcando o segundo melhor tempo, e Pierre Gasly marcou o terceiro tempo. E tivemos também o Lance Stroll quase rodando na última curva do circuito de Yas Marina. Faltando 10 minutos para encerrar o treino, Felipe Drugovic foi para a pista com os pneus macios e marcou o segundo melhor tempo, ficando a 3 décimos do tempo do George Russell e sendo piloto novato com o melhor tempo nesse treino livre. Ainda tivemos Carlos Sainz na sua volta rápida, errando na última curva, e depois Drugovic melhorou um pouco mais o seu tempo. Enquanto isso, Lance Stroll fez apenas o quinto tempo e ainda deu uma estrolada. Ele estava lento na pista e quase que o Isaac Hadjar bateu na traseira do carro do Lance Stroll. Bom, e com isso tivemos esse primeiro treino livre pouco menos agitado, já que tínhamos muitos pilotos novatos participando, mas nós brasileiros muito felizes com Felipe Drugovic marcando o segundo melhor tempo. Estou deixando a tela para vocês como ficou o resultado final desse treino livre. Então tivemos George Russell sendo mais rápido, com Drugovic em segundo, Daniel Ricciardo em terceiro, Valtteri Bottas em quarto, Lance Stroll em quinto, Oscar Piastri em sexto, Carlos Sainz em sétimo, Robert Schwarzman em oitavo, Pierre Gasly em nono e Yuki Tsunoda em décimo. Bom pessoal, daqui a pouquinho, às 10 horas da manhã, teremos o segundo treino livre do Grande Prêmio de Abu Dhabi. E aí sim, teremos todos os pilotos participando desse treino e vamos ver como que vai ser o resultado. Se curtiram o vídeo, não esqueça de deixar o seu like e voltamos em breve. Um forte abraço e tchau!